ao canal do Cook Art Show. Eu sou a Lara Parodi e tô aqui para passar alguns conhecimentos para vocês. Já se inscreve no canal e dá um joinha aí nos vídeos que você assistir. Eu espero que você curta muito todas as informações que tem aqui. Curtiu? Manda para um amigo ou para uma amiga para eles também fazerem parte da nossa comunidade. E vem comigo, vem se divertir, vem aprender. Vem. Outra coisa que não falta na festa junina é a fogueira, né? Então nessa fogueira a gente vai fazer um wet on wet, né? Wet sobre wet é ótimo. Wet on wet para fazer o efeito do fogo. Fica bem legal. E as madeiras, eu também vou usar o mesmo conceito do milho, onde eu fiz os risquinhos depois. Então eu fiz a madeira toda junta. Eu faço desse jeito, sim, porque eu tô pensando em ganhar um pouco de tempo na hora da produção dos biscoitos. Porque se a gente ficar se preocupando exageradamente em fazer muito detalhado, ou você acaba perdendo o tempo e o biscoito não fica, não que não fique viável. O que eu quero que vocês entendam é que a minha ideia é que vocês tenham algo que seja efetivamente produzível e que você faça dinheiro se você quiser fazer dinheiro. Se você não quiser fazer dinheiro, se você estiver mais preocupado em fazer só um hobby, tudo, eu conheço gente lá nos Estados Unidos que faz isso de hobby e elas fazem biscoitos lindos, porque ela não tem pressa, faz tudo na calma dela. Então é legal, também é uma opção. Antes de fazer o fogo, eu vou fazer a lenha, né? Então a lenha não tem muito mistério, é fazer 2 risquinhos. Aí você só dá uma ajustadinha assim, faz uns risquinhos no meio. Esse glacê mais duro, ele é legal porque se você der uma chuchadinha nele, ele meio que junta mesmo, né? E aí você não faz muita... não fica feio a união dele. E agora, no wet on wet desse, como são 3 cores que eu usei aqui para fazer esse wet on wet, eu aconselho a vocês não colocarem muito vermelho, tá? Porque senão vocês não vão conseguir fazer o fogo, tá? Vai ficar meio cheio demais. Então eu vou pôr um pouco de vermelho, vou chegar na beirada. Aí eu vou pôr o amarelo e o laranja e fazer o fogo. O wet on wet, ele dá várias possibilidades pra gente, mas a gente precisa dominar um pouco o glacê. Ele não pode ser muito líquido, você precisa pensar na quantidade de corante que você coloca, para ele não ficar muito forte. E ele não tem muito regra de como preencher, tá? Você precisa seguir um pouco a lógica do que você vai fazer, né? E aí você vai levando o fogo para todos os lados, tipo uma arte moderna. E esse é um que para você fazer igual 2 vai ser bem difícil, né? Você vê que essa madeira tá mais grossa, essa tá mais fina. Essa é a diferença do bico. Esse aqui tá com um bico 3 da Wilton e esse aqui tá com um bico 1,5 da PME.
Na realidade, honestamente, eu não percebi na hora que eu tava fazendo, mas essas coisas que eu digo, assim, eu prezo em deixar a coisa que o cliente goste, que a pessoa que estiver recebendo. Se eu fizer todos eles com 3, ou se eu fizer todos eles com 1,5, não tem problema. Ou vocês. Na verdade, mantendo uma forma igual. Eu não tenho o bico 1,5 da PME, mas você tem o bico 2 da Wilton, porque se você tiver com o glacê muito duro e for usar um bico muito fino, vai ser mais difícil de você tirar, de você conseguir fazer uma linha reta. Então, se você estiver começando, você pode pôr um bico 2 da Wilton e fazer mais grosso, mas faz todos iguais, entendeu? Faz todos com o número 2. Que aí não tem problema, porque as pessoas que estão recebendo isso, se isso vai para uma festa de criança, para uma festa de adulto, para uma festa junina, a pessoa que estiver recebendo isso, ela não sabe qual é a diferença, ela vai achar a sua fogueira bonita do mesmo jeito, tá? Então confia no seu trabalho, que isso é bem legal.